Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a todos los participantes de esta reunión. Este es el Fondo Educacional de la Sociedad Internacional de SIDA, que se organiza en colaboración con la Sociedad Argentina de Infectología para este Congreso 2020 bajo el lema Ciencia y Comunidad en la Respuesta al VIH y las Coinfecciones en América Latina. El objetivo del Fondo Educacional de la Sociedad Internacional de SIDA es proporcionar oportunidades educativas específicas e inclusivas para los trabajadores de la salud, investigadores, activistas, representantes de poblaciones clave y formuladores de políticas para ayudar a fortalecer la acción en contextos nacionales, regionales, basados en las últimas evidencias científicas. Y el objetivo de esta reunión es reducir la brecha entre los últimos avances científicos del VIH y su aplicación. Aquí vamos a discutir prioridades científicas de implementación en prevención y en tratamiento en América Latina. El programa de hoy, por eso, va a incluir los temas de COVID, en particular COVID y HIV, PrEP, HIV e infecciones de transmisión sexual, las últimas novedades de investigación en curas y vacunas, así también en cómo abordar el problema del estigma y la discriminación. Esta reunión es gratuita y está dirigida a todos los profesionales y todas las personas involucradas en la respuesta y a las poblaciones clave de América Latina. Nuestro programa se centra en COVID y VIH, considerando el COVID, cómo el COVID cambió la atención y la investigación del VIH recientemente. También vamos a discutir los manejos en el desafío del tratamiento de VIH en tiempos de COVID. Para mí es un placer entonces invitar a dos grandes amigos a participar de esta primera sesión: Anton Pognat, expresidente de la IAS y médico de Chelsea y Westminster en Inglaterra, y con una amplia trayectoria en tratamiento antirretroviral, sobre todo en países en desarrollo y tuberculosis y VIH. También Beatriz Grieston, médica del Instituto Nacional Fiocruz y miembro del Consejo de Gobierno de la IAS. Ella ha logrado generar un gran equipo de trabajo con colaboraciones internacionales de altísima calidad y es un centro ahora de excelencia en tratamiento y en prevención del VIH y en investigación de primer nivel. Entonces vamos a ir a la primera presentación por Anton, que nos va a hablar de desafíos en la gestión del VIH en tiempos de COVID. Well, I'd like to thank SADI and the IAS for allowing me to present at this educational fund meeting on COVID-19. I'm going to talk about challenges in HIV management, and I'm also going to mention a little bit about tuberculosis as well. And I'm Anton Pozniak. I'm the immediate past president of the IAS, and I'm a physician in London. So my overview, I'm going to talk about the impact on HIV care by the COVID-19 pandemic, some risk factors and outcomes for persons with HIV. Then I'm going to talk about clinical care and the guidance we should have, the role of community, some psychosocial aspects, and then solutions. So it has been a global challenge for HIV and TB care, and people have published this from South Africa and from Nigeria about how COVID-19 is going to affect care in the future. And it's quite a serious issue now. So, and if you model the impact of COVID on HIV, TB, and on malaria, you can see an increase of deaths due to HIV of about 10%, due to TB about 20%, and malaria 36%. And we really do need to continue services and make sure that programs are kept running. They should be a high priority because we cannot let all the ground that we've gained in the past slip away now. So, who are the persons with the highest risk of life-threatening COVID-19? And you know this list are older people with diabetes, hypertension, cardiovascular and pulmonary disease, and obesity. And HIV is not on this list. And this is why, at the moment, when you look at the risks and outcomes of COVID-19 in HIV, if you compare HIV positive with HIV negative people, there's so far no difference in mortality, no difference in susceptibility or risk of severe disease, no difference in severity from this one, no significant of death, acute kidney injury, or length of hospitalization in this series, no association with ART regimen or lack of viral suppression, and no difference in initial symptoms and outcomes. So lots of studies showing no difference between HIV positive and negative persons.
except one from the South, this one from South Africa. And if you look at the bottom, the HIV positives were at more risk of death than the HIV negatives, but there's a lot of data missing, current CD4 and viral loads, as well as BMI and socioeconomic status. So although this looks like there might be a difference between HIV positive and negative, we don't have complete data on these persons. There is also this WHO study where they showed that people with HIV with COVID-19 who went to hospital were younger and had fewer comorbidities. But if you look at the general population globally of HIV patients, they are younger than the general population. So, but anyway, this is what they found, but they didn't find any difference in the 28-day mortality, except when you adjusted for age, the HIV patients, they said, were more likely to die. But those who did die had diabetes, obesity, and other comorbidities. So in the end, what are we left with? We're left with this, a big systematic review, which basically showed that people with HIV had the same risk factors as people who do not have HIV in terms of developing COVID-19 disease, though we don't really know much about those who are not on antiretroviral therapy with high viral loads. Now, so in summary, I've just said they don't differ. We don't know much about those patients, though, with low CD4s, whether they've got an increased risk or not. We just don't have the data. But comorbidities are an important problem, including people who smoke. So we need to get more data to be able to really define what's going on. So what's been happening in terms of managing patients? Well, HIV patients, like many others, have had fear of contracting COVID-19. They've decreased engagement with care. They've not gone to pharmacies to collect antiretrovirals or to clinics. Lockdowns have stopped access to care in Uganda. Nationwide public and private transportation suspended have really made it difficult to visit clinics. Migrant workers have gone to the rural areas where they come from, losing their access to the HIV care in the cities where they lived. People can't access the clinics. They don't have money to travel or to pay for care. And the distancing guidelines makes people feel more isolated and depressed. And it's a real stressor. And there's been a lot of mental health concerns, which are already there with people with HIV, but made them worse. So what should we do to try and manage people with COVID-19? And this is not just actually managing people with HIV. It's also the same if they had tuberculosis or both. Every effort should be made to help people maintain an adequate supply of medications and concomitant medications. They should have their vaccinations kept up to date. And persons with HIV should follow all the recommendations, just as HIV negative people do, with social distancing, hand hygiene and masks. What about clinic and laboratory monitoring? Well, we here in the UK have delayed lots of monitoring because it means that patients can stay at home. They don't have to come to clinic. And you really got to weigh the risk and the benefit of patients coming up to hospitals and clinics in person, because they're at risk in terms of traveling and in the hospitals and clinics of getting COVID-19. So we've been doing telephone visits, virtual visits for routine or non-urgent care, and also doing adherence counselling. So if their viral is suppressed and they've been stable, don't worry, you're not doing a blood test for a year. Sometimes we just have to say to ourselves, what's the risk benefit? And we believe that those people who are very stable and very well can just be contacted by a phone call or a virtual visit. What about antiretroviral therapy? Well, the monthly supplies that a lot of the world have been giving have been changed now to at least a 90-day. And I think that everybody should be given a 6-month supply if they are undetectable. We also in the UK and many other places deliver medications to patients either by transport, or you could do it by mail order if it's possible. And if a regimen switch is planned, consider delaying it until you can really closely follow up someone or monitor them. And so we don't recommend patients switch their ART regimens or add on other drugs to their regimens at the moment. We try and delay these things until we've got services up and running
as they used to be, or at least close to that, and the risk of COVID-19 is less. So what about patients in hospital? Well, first of all, continue antiretroviral therapy for some parts of the world, and that's not mine yet. If they're on some injectable drugs every 2 weeks, you've got to make sure you can get hold of them. If they're on an investigational antiretroviral medication in a clinical trial, we've really got to try and continue that as possible. And studies have suffered because of HIV. As I've said, don't substitute ARV drugs unless it's absolutely necessary, like they've got severe reactions or intolerance, or they've got resistance, etc. So we really have to be careful. And critically ill patients who require tube feeding, well, we just have to think about how we're going to do that and how we're going to supply them, because it's quite difficult in this time when people are sheltering at home. So, as I've said, investigational marketing drugs are not just for HIV, they could be for COVID. So if patients with HIV are given investigational drugs for COVID-19 and they're being evaluated, make sure that we really look at the drug-drug interaction potentials. There's the Liverpool website, which looks at COVID drugs, antiretroviral drugs, etc. So make sure that that's the case, that if they're being given a COVID-19 drug, it doesn't interfere, and vice versa with their HIV drugs. And make sure that HIV patients aren't excluded from COVID-19 trials. They should be allowed in if they fulfill the criteria for that trial. Pregnancy, just a few words. There's very inconclusive data whether pregnant women are more likely to become infected. They are more likely to have severe disease from some of the studies, and it may be related to obesity rather than to them being pregnant. There's severe COVID-19 in pregnancy has been associated with preterm delivery, but it's likely due to maternal disease actually and fetal distress, and the admissions are usually due to prematurity rather than infant infection. Effects on the embryo are unclear, and there's very few reports of first trimester infection, and transplacental infection is very rare. Peripartum can occur but uncommon, and there's been no proven cases of breast milk transmission. And if the babies do get SARS-CoV-2, COVID-19 disease, they appear to do well. So before I finish, we need to talk about human rights, because we need to put communities in the center. We need to share expertise and keep on fighting against stigma and discrimination, and supporting equality and guaranteeing the right health to our patients, especially those who are poor, don't have enough shelter or food, the homeless and the prisoners. We have to remember that we have to continue our fight for human rights while this pandemic is going on, and also for migrants. So communities have to be there. We need to support them as they support our patients, and they do lots of information and make sure that patients understand their rights. And we work very closely with all our community groups in this pandemic to support our HIV patients and our tuberculosis patients. I can't finish without talking about the vaccine trials, because that's been amazing. The news recently about now 3 vaccine trials with a fantastic protection. And I just hope that translates into the reality of being able to get on top of this. But I just want to reassure you that all of these trials have allowed persons with HIV to be able to be included. So my conclusions: make sure that patients have enough pills, limit the blood tests. This limiting the blood test might give us an opportunity in the future to think about more point of care tests. So we could post viral load and CD4 monitoring out to patients. Countries should work towards maintaining a steady supply of antiretroviral and anti-TB drugs. Telemedicine, even if it's by text message or phones, can be done in many parts of the world. We could decentralize more HIV testing. Remember, this self-testing has been going on for many, many years, and we could deliver medications to individuals to their homes. And finally, my take-home message: the incidence of COVID-19 doesn't seem higher in people living with HIV, nor does the severity or outcomes of the disease. And the risk factors for COVID-19 seem to be the same as HIV negative individuals, but we need more research.
But the impact of COVID-19 has disrupted our healthcare services, affected our screening, affected our access to treatment and drug procurement for both HIV and tuberculosis. And so there's need and time for more empowerment because many people affected by HIV are at most risk for COVID-19. With that, I'd like to thank you all for listening and I wish you well for the rest of the conference. Bueno, muchísimas gracias por la presentación, Anton. Vamos a dar lugar entonces a Beatriz, que va a presentar el tema COVID y VIH en América Latina, cómo el COVID cambió la atención y la investigación sobre el VIH. Y el piso es tuyo, Beatriz. Good morning, buen día, buenos días a todos. Meu nome é Beatriz, eu sou Beatriz Grinstein, sou médica infectologista do Instituto Nacional de Infectologista Evandro Chagas, da Fundação Oswaldo Cruz, no Rio de Janeiro, Brasil. Agradeço muito o convite de estar aqui com vocês, participando desse evento do Fundo Educacional da IAS, juntamente com o Congresso da Sociedade Argentina de Infectologia. Obrigada pelo convite, é um prazer. Nós vamos conversar então um pouco sobre como a pandemia de COVID-19 está impactando o cuidado das pessoas da nossa região vivendo com HIV/AIDS e também a pesquisa em HIV/AIDS nos tempos de pandemia. Alguns detalhes apenas rapidamente sobre a epidemiologia de HIV na América Latina. Nós temos no total, isso são dados de 2019, 2,1 milhões de pessoas vivendo com HIV/AIDS, sendo que a prevalência na população geral de adultos é de 0,4%. Em torno de 120 mil novas infecções ocorreram em 2019 e 37 mil mortes, sendo que 61% dos adultos encontram-se em terapia antirretroviral, enquanto que apenas 46% das crianças vivendo com HIV/AIDS se encontram em tratamento antirretroviral. Nesse slide, nós podemos identificar na nossa região quais são as populações mais afetadas pela epidemia, que são as populações de homens que fazem sexo com homens, de mulheres trans e travestis, e na direção do Caribe, temos também a importância da epidemia em mulheres jovens, que são também bastante afetadas, e as profissionais do sexo de forma global também nos nossos países. Nós vemos aqui nesse slide que, embora a prevalência na população geral seja baixa, 0,4, 0,7, nós temos prevalências muito mais elevadas quando vemos as populações-chave, populações que acabamos de identificar no slide anterior, como as mais afetadas pela epidemia na nossa região. Vemos que prevalências altas a gente pode encontrar entre a população de homens que fazem sexo com homens, principalmente os jovens, e também nas populações de mulheres, travestis e trans. Agora, olhando com mais cuidado a cascata de cuidado contínuo do HIV na nossa região, nós identificamos que cerca de 77% das pessoas vivendo com HIV/AIDS na região têm esse conhecimento de estarem positivas para a infecção pelo HIV, enquanto que 78% destes estão em terapia antirretroviral, o que significa que de todas as pessoas vivendo com HIV/AIDS na nossa região, apenas 60% delas estão usando terapia antirretroviral e nós sabemos que os guidelines indicam que uma vez a pessoa tendo o diagnóstico da infecção pelo HIV, o tratamento deve ser imediatamente iniciado, caso a pessoa assim o deseje. E identificamos também que apenas 53% de todas as pessoas vivendo com HIV/AIDS da nossa região têm uma carga viral indetectável e, portanto, estão protegidas tanto do ponto de vista da sua própria saúde, como também do ponto de vista de saúde pública, não transmitindo a infecção pelo HIV.
Em suma, nós temos ainda uma proporção grande da população de pessoas vivendo com HIV/AIDS que não estão suprimidas virologicamente e, portanto, sob maior risco de progressão da sua própria doença, como também de transmissão do HIV. Nós vemos também que na região da América Latina e do Caribe, nós ainda temos hoje uma proporção significativa de pessoas que são diagnosticadas tardiamente na infecção pelo HIV, e isso dizendo aqui em torno de 23%, que são os últimos dados que nós temos da região da América Latina, em torno de 30% no Caribe. No Brasil, nós temos uma condição especificamente mantida nesse desse número de pessoas que entram no tratamento. Ela se mantém estável e alta nos últimos anos também, com dados mais recentes até 2009, de uma proporção de em torno de 25% dos indivíduos entrando em cuidado na cascata entrando no cuidado, na terapia antirretroviral tardiamente no curso da infecção pelo HIV com CD4 abaixo de 200 células. Identificando aqui agora nesse slide a situação da pandemia de COVID-19 na nossa região, no Brasil, primeiro caso confirmado em fevereiro, 26 de fevereiro desse ano. Em abril, todos os países já tinham casos identificados. Em maio, a Organização Mundial de Saúde declara a América do Sul como um epicentro da pandemia, e em novembro de 19 nós temos uma situação muito grave com em torno de 12 milhões de casos e 424 mil mortes. É importante notar que a questão da testagem insuficiente, ela é uma característica da epidemia na nossa região e, portanto, o número de casos, ele é significativamente subestimado. Em relação aos desfechos de COVID-19 na população de pessoas vivendo com HIV/AIDS, ainda existem controvérsias em relação ao impacto de diagnósticos mais graves entre pessoas vivendo com HIV/AIDS. A gente precisa de mais dados de coortes grandes observando essa situação. Também esses casos, essa série de casos, ainda além de pequenas, elas não têm ainda um segmento suficiente e, entretanto, dados de bases de dados grandes indicam que pode haver um risco de maior mortalidade entre pessoas vivendo com HIV/AIDS na região. As recomendações da Organização Mundial de Saúde para os serviços de HIV/AIDS durante a pandemia de COVID-19 são os mesmos aplicados para qualquer região do mundo, como precauções adequadas para todos os pacientes, medidas de higiene para os cuidadores e para os pacientes, a identificação a triagem para a identificação de sinais e sintomas é muito importante na entrada, quando um paciente vem para o atendimento de HIV, é muito importante identificar se existe algum sinal e sintoma relacionado à COVID-19. Os ambientes devem ter adequada ventilação e uma separação física de pelo menos 1 metro entre os pacientes nas salas de espera e nos ambientes onde os pacientes coletam sangue e fazem exames radiológicos, enfim, todos os cuidados necessários para que as pessoas se sintam protegidas nos serviços de saúde. Procedimentos de limpeza e, como uma regra a se tentar seguir, a dispensação dos medicamentos antirretrovirais para períodos mais longos, diminuindo assim a necessidade da vinda aos serviços. Então, nós vimos durante esse tempo adaptações que foram realizadas nos diversos países, restringindo as visitas presenciais,
nos meses mais intensos da pandemia, houve suspensão de visitas regulares, entretanto, as consultas de emergência foram mantidas em vários dos locais. Houve o aumento significativo dos procedimentos remotos de telemedicina, entendendo que isso pode ter diferente capacidade de ser realizado de acordo com a região, de acordo com o acesso à internet, principalmente nas populações mais vulneráveis, morando em favelas. O acesso à internet nem sempre é tão simples, então, mesmo os procedimentos de telemedicina tendo se mostrado muito úteis, nem sempre eles são de fato implementáveis em todos os locais. As visitas também foram priorizadas para aqueles indivíduos que não estão com a carga viral suprimida e, portanto, a necessidade do atendimento é mais premente, e diminuiu-se significativamente a capacidade de absorver novos pacientes que precisavam entrar no cuidado. Se aumentou, quando possível, a dispensação para períodos mais longos, isso foi feito nos lugares em que foi possível, mas de forma importante, os assessments, os exames laboratoriais de monitoramento foram suspensos ou dramaticamente diminuídos em vários dos países. E a gente vê aqui que, embora as recomendações elas sejam importantes em relação ao uso de equipamento pessoal, ao uso das medidas de proteção individual, isso de forma alguma significa que elas foram de fato possíveis de serem implementadas em todos os locais, porque nós sabemos que os equipamentos de prevenção pessoal, eles não estão disponíveis na quantidade necessária em muitos dos locais. E também as medidas de prevenção individuais, elas são muito difíceis para pessoas que moram em situações de vulnerabilidade, e nós podemos ver isso aqui, um exemplo claro aqui disso na nossa região, nessa foto. As dificuldades, o que a gente precisa entender que é muito importante é que as dificuldades no cuidado das pessoas vivendo com HIV/AIDS, tanto no cuidado de tratamento como de prevenção, elas já eram bastante sensíveis antes da pandemia. E essas dificuldades que levavam a essa situação ainda não ideal na nossa região, elas persistem, porque não houve chance de melhorar, e elas foram significativamente agravadas por conta da pandemia, quando então novas barreiras foram colocadas para um adequado tratamento e serviços de tratamento e prevenção do HIV. Os serviços disponíveis também tiveram que se voltar e se dedicar intensamente ao cuidado das pessoas com diagnóstico de COVID-19, vários serviços prestando cuidados de prevenção e tratamento para HIV foram temporariamente fechados, e os profissionais infectologistas, que já são relativamente escassos, também maciçamente levaram seus esforços para o cuidado de pacientes com COVID-19. Então, alguns detalhes um pouquinho mais específicos em relação aos países onde os colegas contribuíram para prover dados para que eu pudesse apresentar para vocês. No México, por exemplo, houve dificuldade num número importante de pessoas vivendo com HIV em ter acesso aos seus antirretrovirais. Em torno de 30% tiveram dificuldades, tinham medicamento suficiente para 3 meses ou mais, entretanto, em torno de 50% tinham medicamentos para somente 1 mês e 20% tinham medicamentos para menos de 1 mês. Nós tivemos também no México, se observou, uma diminuição importante da testagem e, de forma em decorrência disso, um consequente diagnóstico muito diminuído de novas infecções pelo HIV,
inclusive entre mulheres grávidas. Então, o impacto dessa baixa de testagem, ele é muito importante e ele vai implicar ainda em pior supressão viral entre as pessoas com HIV/AIDS que não sabem que tem HIV, né? Então, o aumento do número de pessoas suprimidas vai ser significativamente pior e o impacto na transmissão vertical pode vir a ser também significativo pela falta de diagnóstico da infecção pelo HIV na população de gestantes. Dados da República Dominicana também nos mostram que somente serviços de emergência tiveram suas visitas mantidas e não se tem informações precisas ainda do impacto da epidemia de COVID-19, tanto no tratamento quanto na prevenção de HIV, mas dadas as circunstâncias globais isso da epidemia, isso também não deve ser diferente. Com relação ao Chile, também tivemos limitadas as atividades na maior parte dos serviços de HIV, um importante remanejamento dos cuidadores, dos infectologistas para atividades relacionadas ao cuidado das pessoas com COVID-19, uma diminuição e atraso em relação aos exames de monitoramento e também no Chile houve essa oportunidade de se fazer, montar uma coorte prospectiva de pessoas vivendo com HIV, com COVID-19, ainda é uma coorte pequena. As pessoas, a gente pôde observar que dessas pessoas com COVID-19 no Chile, importante percentual delas não estava suprimida virologicamente, o que pode ter significativo impacto na gravidade da doença. Em torno de 44% tiveram COVID-19 severo e houve admissão em terapia intensiva proporcionalmente maior do que na população geral, entretanto, sem diferenças importantes em ventilação, necessidade de ventilação mecânica e na taxa de mortalidade. Mas, entretanto, essa é uma coorte ainda pequena e uma observação maior é necessária por mais tempo. No Peru também observamos uma restrição importante nos serviços, uma redução importante nos profissionais dedicados ao HIV, passando a dividir sua atenção para a COVID-19, uma descontinuação importante do cuidado de pessoas com HIV, uma diminuição importante dos exames de monitoramento, houve uma suspensão da entrada de novos pacientes, não houve serviços de testagem disponíveis e, de forma importante, ocorreu a falta de terapia antirretroviral. Infelizmente, isso foi um fato importante no Peru e, em relação à profilaxia pré-exposição, não houve distribuição de PrEP por um período importante de 5 a 6 meses nos projetos de demonstração que estavam ocorrendo naquele país. Na Argentina também houve uma suspensão de visitas médicas ou no não agendamento. Houve também uma importante descontinuação de terapia antirretroviral, em torno de uma diminuição de em torno de 20% no monitoramento, principalmente de carga viral, uma diminuição do acesso à testagem anti-HIV e também ao acesso a preservativos, e isso tornando também, de forma importante, que a pandemia de COVID-19 e as recomendações de se ficar em casa tiveram um impacto também no interesse das pessoas de vir aos serviços quando esses permitiam que elas pudessem vir, né? Muitas vezes a falta de circulação foi também uma barreira para se chegar ao atendimento, mesmo quando esse foi necessário por alguma situação emergencial.
No Brasil, o Brasil foi um dos países mais afetados no mundo, né? Apesar da resposta nacional ao HIV ter sido muito boa e muito consistente ao longo das décadas da epidemia no Brasil, nós temos ainda inequidades persistentes, a nossa epidemia claramente demonstra isso. A crise econômica teve um impacto grande também, agravando as condições da pandemia de Covid no Brasil. Nós tivemos também um impacto importante do negacionismo governamental no cuidado à Covid-19, ao reconhecimento da pandemia como uma grave situação de saúde pública no nosso país, um movimento das lideranças do país em relação a uma postura anticientífica que levou não só a não identificação da pandemia como um evento grave de saúde pública no nosso país, mas também levou a um importante isolamento internacional. O número de dispensações, houve uma diminuição no número de dispensações de antirretrovirais, entretanto, houve uma possibilidade de dispensação por tempo mais longo. Então, essa diminuição de dispensações não é exatamente, não impacta necessariamente na disponibilidade de antirretrovirais para as pessoas vivendo com HIV/AIDS. Entretanto, como vocês podem ver nesse slide, houve um impacto significativo do número de novas dispensações iniciais de terapia antirretroviral. Então, uma diminuição importante do número de pessoas que entraram no sistema e iniciaram o uso de terapia antirretroviral. Importante também identificar que houve um impacto importante no monitoramento, principalmente da execução de exames de carga viral, quando a gente compara 2019 a 2020, isso também impactando na identificação de indivíduos com falha virológica. E em relação à PrEP, a gente tem um cenário que, interessantemente, não mostra uma diminuição do número de novos usuários de PrEP, entretanto, isso se dá num cenário onde o número de novos tratamentos, número de novos tratamentos de PrEP no país, ele é relativamente baixo com relação à expectativa que havia em relação ao número de indivíduos utilizando PrEP. Então, não houve uma diminuição específica em relação à pandemia, embora nos meses de abril, maio e junho isso tenha sido, abril e maio principalmente, isso tenha sido importante, abril e maio principalmente, mas o uptake global de PrEP no Brasil foi significativamente menor desde que PrEP foi implantado como uma política pública em janeiro de 2018. Com relação em PrEP, nós vamos ter uma apresentação específica hoje ainda na nossa sessão. Em PrEP é um projeto grande de demonstração que está acontecendo no Brasil, Peru e México, que vai ser detalhado na sequência, mas só para falar rapidamente sobre o impacto da Covid-19 no Imprep. Esse projeto, como eu disse, é conduzido no Brasil, Peru e México. No México, não houve novas inclusões entre abril e agosto de 2020. Isso é um impacto importante. No Peru, também não houve nenhuma nova inclusão entre março e junho e nenhuma visita de seguimento entre março e maio. E no Brasil, a gente teve algumas reinclusões entre março e setembro e se conseguiu fazer um bom trabalho com relação à implantação de visitas remotas e telemedicina nos serviços de PrEP. Então, isso é uma coisa que a gente gostaria de detalhar um pouquinho nesse momento. Então, a gente teve uma iniciativa pesada em relação a mudar o atendimento de PrEP para telemedicina. Conseguimos estruturar um atendimento muito bom, inicialmente semipresencial,
e subsequentemente nas visitas subsequentes, quer dizer, numa primeira visita, o indivíduo em uso de PrEP transitou para ter seus questionários de comportamento e sendo feitos pelo telefone na visita ao centro, e a partir desse primeiro momento, ele foi então passado totalmente para a visita remota, somente vindo ao centro para buscar o refil de teste. A testagem anti-HIV era feita com teste autoteste, que era distribuído na visita inicial desse processo da telemedicina, e os resultados eram enviados digitalmente por foto, e somente aí o indivíduo estava autorizado, recebia uma receita de PrEP pelo telefone para dispensação, e essa dispensação então era autorizada no sistema. Então, a gente conseguiu entender que a telemedicina foi um procedimento altamente efetivo para a manutenção dos serviços de PrEP e que pode ser mantida mesmo quando essa pandemia, se Deus quiser, for embora, porque ela facilita muito a logística nos serviços de saúde, diminuindo a necessidade de aglomerações e de envolvimento de múltiplos profissionais de saúde disponíveis. Então, a telemedicina pode ser muito útil no segmento pós-pandemia também. Nós identificamos também numa pesquisa, numa enquete que foi feita pela internet e publicada há 2 ou 3 meses atrás, que indivíduos mais vulneráveis, homens que fazem sexo com homens e mulheres trans de baixa escolaridade e não brancos, tiveram significativo maior dificuldade em aderir ao distanciamento físico recomendado, e 24% das pessoas que estavam sem uso de PrEP, que embora já tivessem sido usuárias de PrEP, se mantinham em risco substancial de adquirir a infecção pelo HIV. A maioria das pessoas, entretanto, se manteve em PrEP, e as que usavam antirretroviral para tratamento também conseguiram se manter em tratamento, mas foram observados também questões relacionadas à saúde mental, principalmente na população de travestis e mulheres trans, e significativas dificuldades de acesso ao cuidado nessas populações. Com relação à pesquisa, todo esse impacto que a gente viu na assistência drasticamente impacta também a pesquisa. A pesquisa de HIV na nossa região, ela é, infelizmente, insuficiente e tem estrutura muito frágil, apesar de todos os esforços comparados a outras regiões do mundo, mesmo do mundo em desenvolvimento, os nossos países ainda têm uma estrutura de pesquisa bastante frágil. Né? E muito dessa estrutura foi desviada maciçamente para a pesquisa em COVID-19. E não só a estrutura, como também os pesquisadores rapidamente se envolveram de forma profunda e intensa, não só no cuidado de pessoas com COVID-19, mas também na pesquisa em COVID-19. E a gente notou de forma expressiva significativas dificuldades em relação a início de novos projetos, principalmente novos ensaios clínicos que não fossem relacionados à COVID-19 na nossa região. Isso também impactou o mundo, mas no mundo mais rico isso se torna muito mais possível por conta de tecnologia para a realização de pesquisa clínica usando sistemas e telemedicina. Isso é muito menos viável na nossa região, portanto, o impacto em relação às atividades de pesquisa em HIV/AIDS está ainda por ser
claramente identificado, e a gente entende que ele vai ser muito maior do que o previsto e do que a gente vê nesse momento. Então, eu gostaria de encerrar por aqui, agradecendo novamente a oportunidade, e estarei à disposição para perguntas na sessão de perguntas e respostas. Muito obrigada a todos. Hola, ¿qué tal? Bueno, muchísimas gracias. Acá estamos de nuevo. Estamos con Beatriz. Anton no se pudo conectar por la hora y por otros compromisos para esta pequeña sesión de comentarios después de estas dos increíbles presentaciones. Entonces, para mí es un placer tener a Beatriz con nosotros y poder comentar con ella. Vamos a hacer esta parte en inglés, perdón, para poder facilitar la traducción de las preguntas. Sorry, I need to change to English, switch to English. And I say thank you, Beatriz, and thank you everybody for being connected. Please remember you have the question, you can do the question in below in the general screen. And I think that this presentation, these two presentations were incredible in order to put in light and crystal clear what are the problems for the HIV people in the region after the pandemic. We are seeing in all the region this difficulty to have access to testing and access to prevention, and this will be the part or the topic for the second panel, and I hope you enjoy this panel as much as I will. But I am here with Beatriz to reflect on what is happening in the region with the future of therapeutics and potentially with vaccine, and something that she mentioned briefly in the presentation is the use of non-proven therapies for treat or supposedly treat COVID, and which I worry much more in addition that everybody use wherever they can find to prevent or to treat COVID, even when there are not proven efficacy trials supporting that, which I worry more is that the authorities, the public health authorities in some countries or in some provinces or in some departments support the use of, for example, chloroquine or ivermectin or nitazoxanide or any other drugs, or even proven drugs for other situations, for example, corticosteroids for people that doesn't need oxygen. So my question to you, Beatriz, is why this is happening from the public health authorities, and why, what we can as scientific, as doctors, as a association and societies, what we can do to try to put a little more of caution on this. Thanks very much, Omar. It's a pleasure to be here with you in this discussion. I think this is a very good and important question for us. As you well mentioned, there is a lot of inappropriate use of certain drugs, various drugs, and these have, like ivermectin, for instance, like corticosteroids for people who are not really for whom this is not really indicated, and other drugs, the past use of chloroquine. So it seems to me that in many of these situations, governments are indeed approving the use of these drugs just to blunt the severe situation that the epidemic is hitting our countries, and also bringing a lot of denialism from some governments on the precise situation the epidemic is, and also just to give the impression that there is something available for people to stay safe. And with this understanding, they don't really hit on what is most proven, that are the non-pharmacological measures that we need to have, physical distancing, use of masks, and
not being in crowded places, be careful with churches and things like that. So this very precise conversation is not going on in many of many places. In my country especially, it is a very, there is a lot of denialism, and these treatments make, yeah, make it more palatable for the yeah, public to understand that, oh, the government is really worried about me, and so this drug may save me. And there is nothing proved that these mm-hmm, drugs may be effective. Some of mm-hmm, them, we already know it, they are not. But this is my understanding on yeah, so this two-situation, this lab produce not only, I mean, ivermectin is a potential to have an antiviral effect, but there are small trials showing a decrease by a lot and very small number of patients. We don't have impact, trials showing impact in clinical outcomes. So this, but the other medicine doesn't have any, we don't have any, and as you say, even though some of them has negative effects in the health of the people. So we have the risk, two big risks. I see the direct risk of the drug, or adverse event, toxicity, but they also the other risk of the people relax the social measures because they think they are protected. So this is probably the worst adverse effect. And this is based in this magical thinking that all we, all the humans have about something that will be easy to find and that provide you a good outcome, you know? Everybody say, I will quit smoke tomorrow, I will lose weight in 2 weeks, everybody, we have this bias to think that something is magical and will produce a profound effect and very fast. So we need to, but when you say the needles, another issue that worries me in this next phase of the epidemic, that is the introduction potentially of a good vaccine that will hopefully reduce the proportion of people at risk, is that in the US, there are some surveys showing 40% of people that say they will not receive, they don't want to receive the vaccine. Traditionally, Latin America is a place with very, very high acceptance into vaccines. We were almost very close to eradicate polio, and we had a very good situation with measles. The people recognize the benefit of vaccine. There are very few anti-vaccine groups in the region, fortunately. But in my country recently, the news about the Russian vaccine, the China vaccine, and started to be seen by those groups as a threat and started to target against this vaccine. And this created a lot of confusion in the general public. And some of them, I say, no, I will vaccinate if the vaccine is this or it's not this. Or what do you see in this situation in your country with the vaccines and the people really is waiting for and is eager to vaccinate, or you sense there are some concern, in particular for those people supporting the politicians that are more dangerous? What do you see in the perception of the vaccines in the region or at least in Brazil? Thanks very much. Unfortunately, I'm not able to talk for the other countries about this topic. But in Brazil, we have a very solid, strong vaccine immunization program that provides several vaccines, the basics and beyond the basics, for completely universal access with no cost. And so we have the culture of vaccination in the country, and the program is very highly regarded. So the point is, in the latest years, we have seen surging this anti-vaccine movement, but it's not huge. And more specifically, in regards to the COVID-19 vaccine, there is a high level of expectancy that a vaccine will come and make us move forward. And this is something that is being
the government is indeed acting in favor of having vaccines for the public. There is already a public-private agreement with AstraZeneca and production. There are other agreements, for instance, for the Sinovac vaccine and the São Paulo government. But there is political use of the situation, fighting one vaccine is good, the other is bad. So this brings a lot of confusion to the citizens. So at the end, I think that Brazil has vaccines are very well regarded, and people are really expecting to get access to a vaccine, no matter what. Of course, everyone wants to have the best possible, and I believe that there are other agreements under way while we speak. And Pfizer has already offered the government the possibility to purchase the vaccine, although this one will be an expensive one. And with the cold chain that is needed, it won't be able to be delivered in many places in the country where sometimes you need to travel by boat for 8 hours for the small communities in the Amazon. And these places have been highly affected by the epidemic. So we also need to balance what is feasible and where is feasible to implement different strategies. But in a nutshell, I believe there is a high acceptance of vaccines in Brazil. And although there are some political battles between this or that vaccine, there is a will in making it happen. And for the studies, that you are also doing in Argentina, some of them we are doing in Brazil, there is a good acceptance in being a volunteer in the study. So far we haven't faced this kind of difficulties. Thank you very much. We are around behind the schedule. We have the good news about Argentina. Also, the vaccine are in place. The studies are in place, including even HIV positive stable people. So we have this fortune to have this opportunity to offer this study until the vaccine are ready for everybody. I need to close here. I need to say thank you very much to the IIS for the opportunity to start this collaboration with the SADI. This is the end of the first session. We will continue with the second session that will be chaired by Beatriz and my good friend Claudia Cortez. And so I want to say thank you to all the speakers. I want to say thank you to all the participants. And remember that you have the possibility to make questions through the website. And we hope this information will reduce the gaps between the medical advance and the health of the people, the implementation in the field, because we are now having a lot of opportunity to stop the HIV epidemic, and we in Latin America should be the forefront of this effort in order to reduce the risk of becoming infected or to die of HIV in these times, even in the COVID times. Thank you very much to everybody, and I left the room to Beatriz, and thank you very much, Beatriz. You are beautiful as always. I like very much your presentation, and I hope everybody is happy to continue here, and see you. Bye-bye. Bye. Então, bom dia. Nós estamos agora caminhando para a nossa segunda sessão, onde nós vamos discutir a profilaxia pré-exposição, as experiências na região seguido também de um painel de debate após as duas apresentações que nós vamos ter. Então, em relação à profilaxia pré-exposição, nós sabemos que a epidemia na nossa região é uma epidemia caracterizada por uma prevalência muito elevada
de infecções pelo HIV em populações minoritárias, populações-chave, que são altamente vulneráveis à infecção pelo HIV. Então, nos nossos países, nós temos uma preponderância da infecção pelo HIV entre homens que fazem sexo com homens, muito mais ainda entre homens que fazem sexo com homens que são jovens e também entre as mulheres transexuais e travestis. Essas populações são altamente afetadas pela epidemia de HIV na nossa América Latina. E com o advento da profilaxia pré-exposição, que foi inicialmente registrada a partir dos resultados do estudo IPREX para essa população de homens que fazem sexo com homens, lá em 2012, e estudos de demonstração foram então iniciados na região. Um deles foi o PrEP Brasil, no Brasil, em alguns centros, em diferentes estados, para que a gente pudesse realmente entender como essa estratégia de prevenção poderia se colocar nos sistemas de saúde locais. Então, essa foi uma medida muito importante e no Brasil foi fundamental para que a profilaxia pré-exposição pudesse ser incorporada como no programa de acesso universal para as populações, no caso, mais vulneráveis à infecção pelo HIV. Em outros países da região, nós também já temos a profilaxia pré-exposição disponível para as populações sob maior risco e em outros locais da região, estudos de demonstração ainda estão acontecendo para que possam subsidiar, então, a tomada dessas medidas de incorporação no programa de saúde pública de cada país. E nós, então, temos essa oportunidade grande de implementar PrEP na região, ampliar essa implementação, mas fomos atingidos frontalmente nos últimos oito meses pela epidemia de Covid-19, que está impactando não somente a manutenção dessa implementação, como também diminuindo a testagem anti-HIV por conta da dificuldade de se ir aos serviços de saúde com receios de infecção. Enfim, vários serviços não estão funcionando de forma completa ainda, com essa segunda onda que parece que está vindo com força total. Isso vai provavelmente ter um impacto ainda maior. Então, nós temos que ter essa visão de que é muito importante persistir e ser resiliente para que esses programas de prevenção não morram na praia, que a gente consiga implementar e ampliar, na verdade, o uso da profilaxia pré-exposição, ampliar a testagem para que a gente consiga controlar a epidemia de HIV. Então, nós vamos, então, nesse momento, eu vou introduzir as duas pessoas que nós vamos ter fazendo apresentações agora nessa sessão, que vai ser seguida de um painel de discussão. O nosso primeiro convidado é o Dr. Giovanni Ravasi. Giovanni Ravasi é um grande amigo, médico, especialista em doenças infecciosas e saúde pública e trabalha desde 2008 como conselheiro regional para HIV e DSTs na Organização Pan-Americana de Saúde, a PARO. Giovanni é um grande parceiro nosso, de todos nós que estamos aqui nesse painel, e nós vamos então ouvir do Giovanni sobre a implementação da PrEP na região. E essa apresentação vai ser seguida da apresentação da doutora Valdileia Veloso. Valdileia é médica infectologista, pesquisadora da Fundação Oswaldo Cruz, trabalhando no fronte do combate à epidemia de HIV desde o início da sua carreira e, mais recentemente, a partir de 2008, envolvida especificamente em estudos para profilaxia pré-exposição. O IPREX foi conduzido na Fiocruz sob a
gestão dela como pesquisadora principal e, na sequência, também no desenvolvimento do INPREP, que é um grande estudo de demonstração que está acontecendo no Brasil, no Peru e no México, no Brasil, para monitorar essa expansão, a implementação da PrEP através do nosso sistema público de saúde, e no Peru e no México, os dados do estudo em PrEP se propõem a subsidiar futuras políticas públicas de implantação e implementação da PrEP no Peru e México, esperando que essa experiência possa também ser útil para outros países da nossa região na implantação de um programa de PrEP. Então, agora nós vamos ouvir Giovanni e Valdileia, e na sequência vou apresentar as pessoas que vão fazer parte do painel. Cláudia vai falar algumas palavras agora também. Olá, muito buenas tardes. Me parece que é melhor falar em espanhol. El tema de PrEP es algo sumamente relevante en la región. Hay algunos países que tienen un camino muy avanzado, como Brasil, pero hay algunos otros países que estamos recién en pañales, así que nos queda mucho, mucho por trabajar y por aprender de las experiencias. Así que me parece que esta mesa es importante para que podamos compartir. Good morning. My name is Giovanni Ravasi, and I work for the Pan American Health Organization as HIV advisor for Latin America and the Caribbean, and it's a pleasure to be here in this educational fund event organized by IAS and SADI. And I will present latest information about pre-exposure prophylaxis of HIV in Latin America. And I would like also to thank the organizers for inviting me. So I will briefly go through the latest information about policy uptake of PrEP in Latin America and the Caribbean, information on people on PrEP and PrEP guidelines in the region, and some considerations about PrEP and how to sustain it in times of COVID-19. So we update this slide every year. Is the trend in HIV incidence in the region. And as you can see, we are still in a very stabilized trend, and we're not really on target towards the 2020 and 2030 targets. Reducing new HIV infections is still very much a challenge and a priority for the next 10 years of the response. And if we look at specifically Latin America, we actually see that there's a trend towards an increase, 21% increase between 2010 and 2019, and much higher in men and boys. So we also know that the HIV incidence is concentrated in specific population groups, key populations such as gay men and other men who have sex with men, transgender women, clients and sex partners of key populations, and they make up to almost 70% of the new infections in Latin America and the Caribbean. And this is really important to understand that HIV combination prevention need to be tailored to key populations and their specific needs, and be flexible and offer all available options, including pre-exposure prophylaxis. Pre-exposure prophylaxis is of HIV is not a new recommendation. Since 2015 is a strong recommendation of the World Health Organization as an additional prevention option for persons that are at substantial risk. And of course, it's not a standalone intervention, but it's delivered as a package of combination prevention approaches, biomedical, structural, and behavioral. So where are we with PrEP in Latin America and the Caribbean? As you can see, the policy uptake and implementation has increased in the last 4 years with in 2020,
up to 8 countries implementing public policies for PrEP, in the offering PrEP in the public sector, plus 6 countries implementing demonstration projects, but many countries that are at different stages of implementation, of planning implementation. Unfortunately, because of the COVID-19 situation, the planning of either public sector PrEP or PrEP demonstration projects has significantly slowed down in 2020. We also know that in 13 countries, PrEP is available in the public sector. In 7 of these 13 countries, is only available in the public sector. And in 5 countries, is available online. And in 3 of these 5 countries, is actually the only way that people can get PrEP. And this is really a situation where access is not equitable for persons at in a situation of vulnerability and at substantial risk, and also might go along with issues of quality of service delivery, appropriate service delivery, adequate monitoring, and so we really would like to make sure that PrEP is delivered in the correct way and with the correct monitoring. Besides this increase in policy uptake and implementation of policies or demonstration projects, we see that actually the number of people on PrEP in the region is still low. Although there has been an increase, but we really hope in the next years to see this number really go up and PrEP programs being scaled up. So most people currently on PrEP, we mentioned that it's about 20,000 by the end of 2019. Most of them, 67%, started PrEP in 2019. And here you can see the breakdown by country. And I think it's worth mentioning that the majority of people on PrEP in Latin America are in 3 countries, Brazil, Peru, and Mexico. Brazil with already a scaled up public PrEP delivery in the public sector. But these 3 countries are also part of a multi-country regional project called IMPREP, financed by UNITAID, which has been very much instrumental in introducing PrEP in the region of Latin America and creating experiences and sharing experiences with other countries. Regarding the demographics of people on PrEP, as you can see, 84% of PrEP users by the end of 2019 were male, 12% female, and 4% transgender. By age, the vast majority are persons between 25 and 49 years, with approximately 18% between 15 and 24, so classified as youth, and only 5% above 50 years. And regarding the breakdown by key populations, 83% were MSM, 11% sex workers, and 5% transgender women, and only 1% were users, injectable drug users. Looking at the PrEP guidelines in the region, and this is a preliminary analysis of both public sector guidelines, demonstration project guidelines, and a few draft national guidelines. In all guidelines, the monitoring of syphilis is included, and countries have the capacity to do it. The majority is also including the non-occupational PEP as part of the combination prevention package, and the possibility of moving from PEP to PrEP or offering non-occupational PEP in case a recent exposure is identified at PrEP eligibility
assessment. But still, we see some gaps in current guidelines. Only 50%, 53% offer event-driven prep for MSM. We hope that this will actually be taken up more broadly as an additional dosing option, which is now endorsed and recommended by WHO since July of 2019. 47% of guidelines give the option of either using tenofovir FTC or tenofovir 3TC, and 40% of guidelines include the monitoring of chlamydia, MSR, gonorrhea with molecular tests. But we know that there are many challenges still for accessing these tests. And only 27% of guidelines clearly allow the prescription of PrEP to minors. But we know that in other countries, the certain specific legislations are in place to allow access to combination prevention interventions for minor, although not specifically included in the PrEP documents, but yet is still an important issue to address. And also, all countries only allow prescription of PrEP by medical doctors. This year, we have seen a significant impact of lockdown measures and social distancing measures and the overburden of health system on certain HIV services, such as HIV testing, with a, as you can see in the graph, between February and April, a significant reduction. In general, I'm showing this just as a proxy of for you to visualize the impact of the pandemic on the, for example, total number of HIV tests performed in the first months of the epidemic, with following in the month of May and June a slow raise. And this has been a challenge for HIV services in general, but also an opportunity to introduce new technologies and innovations, such as telehealth, the use of smartphone apps and remote counseling and follow-up, HIV self-testing, home sampling for STIs, the multi-month dispensing and community and home delivery of commodities, more dosing options tailored to the pattern of exposure, for example, PrEP, event-driven PrEP for MSM, and more community-based and peer-led services. So to conclude, there is certainly an increased interest in PrEP as an additional prevention tool, but advocacy to prioritize and fund PrEP is still needed. Some of the reasons that countries reported to not planning PrEP were actually not a funding priority and limited technical capacity. So there's still some work to do in this area. The PrEP policy is increasing, but as you saw, the access is still limited. The number of people on PrEP are still low and very much concentrated in few countries. And additional efforts are needed to reach most at risk and vulnerable individuals within key populations. So specific outreach, access points, demand generations, interventions to reach most vulnerable persons. Diversification of service delivery model. We have seen fully public and subsidized PrEP programs, public-private partnerships, private partnerships, private service delivery, and the community-based services are extremely important to reach the target population. And as I mentioned, the COVID pandemic slowed down implementation, but also brought an accelerated an uptake for innovations that will definitely also benefit PrEP services. And last considerations, I think 2021 will require a significant work to catch up on PrEP and really scale up and expand access. So thank you so much. I would also like to take the opportunity to disseminate the information that there is an oral PrEP
e-learning course developed by WHO and JAPIGO that is available online and includes now all the most recent clinical recommendations for PrEP. So I would encourage you to look for this e-learning resource. Thank you very much. Bom dia, boa tarde, boa noite a todas, todos e a todes. Eu inicialmente gostaria de agradecer o convite para participar dessa reunião da IAS, do Fundo Educacional. É um prazer muito grande estar, especialmente aqui com vocês que são da região. É muito importante estarmos aqui para discutir PrEP. Vocês viram na apresentação do Dr. Giovanni a gravidade da epidemia entre nós e a implementação de PrEP. E esse projeto, o IMPREP, ele vem ao encontro dessa necessidade de ampliarmos a prevenção na nossa região, especialmente voltada para a prevenção com PrEP. E eu vou apresentar aqui uma visão geral do projeto e vou me aprofundar mais nos resultados que nós temos até o momento do projeto de demonstração. O projeto IMPREP, ele é um projeto guarda-chuva, ele é financiado pela UNITAID, temos a colaboração da Organização Mundial de Saúde, da PARO, e também são financiadores desse projeto o Ministério da Saúde do Brasil, do Peru e do México. Aqui vocês têm os investigadores, além de mim, Dr. Carlos Cáceres, no Peru, Dr. Hamid Vega, no México. E o projeto quer contribuir para reduzir a incidência na população-alvo do projeto, homens que fazem sexo com homens e mulheres transexuais e travestis, né? E contribuir para ampliar o acesso à PrEP e também nos países onde o estudo está sendo realizado, o projeto está sendo realizado e também globalmente, especialmente nos países em desenvolvimento como nós. Nós temos o estudo de demonstração, que tinha um plano inicial de 7.500 participantes, nós já ultrapassamos um pouco, um estudo de autoteste de HIV, enquetes com a população-alvo do projeto, de conhecimento, de desejo de usar PrEP, também conhecimento e atitude de atores-chave, gestores de programa, gestores de serviço, líderes de opinião, especialmente na comunidade. Temos também enquetes voltadas para profissionais de saúde, especialmente médicos, que nós sabemos que os médicos podem ser uma barreira significativa para a implementação de determinadas políticas públicas, porque são os médicos, né, que prescrevem, isso pode mudar um pouco mais tarde, mas ainda dependemos da prescrição dos médicos. Temos previsto também um estudo de incidência, sobre incidência, também não temos um estudo ainda consistente na nossa região, modelagem matemática para sobre infecções evitadas com uso de PrEP, com programas de PrEP, estudos econômicos, custo-efetividade e outros estudos. Nós temos no projeto um comitê assessor que nos ajuda, contribui conosco para a definição das atividades, de como implementar o projeto e discute com a gente os resultados e também programa conosco atividades para divulgar PrEP para a comunidade. No Brasil, especialmente, nós temos em cada um dos centros que está implementando o projeto de demonstração, nós temos educadores de PAR que apoiam os participantes, né, as pessoas que estão usando PrEP, também ajudam a divulgar PrEP e outras medidas de prevenção na comunidade. E agora, na pandemia, nós temos feito com eles atividades online. Aqui nós temos a imagem de algumas das nossas atividades e a última foi realizada no dia 17 de novembro.
Aqui um slide mostrando o estudo, né, um esquema do estudo de autoteste, é essencialmente para avaliar a distribuição secundária de kits de autotestagem para o HIV por usuários de PrEP, para a sua rede, né, de relações, de amigos, de parceiros, para avaliar se, primeiro, se é aceitável essa distribuição pelos usuários de PrEP. Segundo, se essa distribuição consegue aumentar a cobertura de testes, se consegue trazer para os serviços pessoas cujos testes foram positivos para tratamento e pessoas que, a partir daí, se interessaram em ouvir mais sobre prevenção e especialmente sobre PrEP, com a possibilidade de engajá-los em PrEP para os que comparecem ao serviço. Nós começamos em março de 2019, o Brasil já terminou a inclusão, o Peru vai terminar muito próximo para que a gente possa começar as análises. Temos feito pesquisas online, especialmente na comunidade, né, de homens que fazem sexo com homens, com as mulheres trans e travestis. Tem sido um pouco mais difícil, porque elas não acessam muito os aplicativos, não respondem aos questionários. Essas pesquisas são lideradas pelo pesquisador Tiago Torres. Aqui estão as enquetes e estudos qualitativos que nós estamos fazendo entre homens que fazem sexo com homens. A primeira foi concluída em 2018, incluindo Brasil, México e Peru. Já concluímos também a enquete entre prescritores, né, médicos, no Brasil e no México, e vai ser conduzida também no Peru final desse ano, início do ano que vem. A pesquisa, uma nova rodada de pesquisa entre homens que fazem sexo com homens e mulheres transexuais vai ser conduzida também no início de 2021, uma nova rodada. E os estudos qualitativos, com gestores de programa, gestores de serviço, líderes de opinião na comunidade, com os participantes do INPREP nos vários países, razão por que, por exemplo, as pessoas desistem, por que elas têm dificuldade de aderir. Para os MSM, questão de conhecimento, de desejo de usar PrEP, a gente tem usado o Grindr, o Hornet, o Facebook. Vocês podem ver aqui o interesse é muito grande. Na nossa primeira pesquisa, quase 44 mil pessoas acessaram o questionário, 20 mil praticamente terminaram o preenchimento, e esse aqui tá o resultado, um conhecimento razoável, né, para 2018, um pouco menor no Peru, mas que eu tenho certeza que a nova rodada vai mostrar um aumento no conhecimento e no desejo de usar PrEP, porque as atividades de divulgação da PrEP e discussão estão sendo feitas. Aqui é a primeira publicação. Nós temos também previsto um estudo de sorocidência, não temos ainda um estudo consistente na nossa região, temos apenas pequenas séries. Nesse estudo nós vamos ter uma amostra que vai ter poder para definir a soro e calcular a soro incidência em cada país em separado, e vamos usar um kit de ELISA que consegue separar infecções crônicas de infecções recentes e calcular sim a soro incidência. Nesse estudo nós vamos fazer também a genotipagem, né, daqueles que estão positivos, para monitorar o perfil de resistência, pensando também no futuro, na implementação da PrEP injetável, né, do cabotegravir, que é um inibidor de integrase. Então, uma colaboração com o México, nós vamos fazer a genotipagem de todos os positivos que detectarmos nesse estudo de soro incidência. Como eu falei já, então, estudo qualitativo com os principais atores. Entre os estudos econômicos, nós temos as escolhas discretas, né, para
estudar a preferência da comunidade de homens que fazem sexo com homens, mulheres trans e travestis, nas diferentes modalidades de PrEP. Aqui estão alguns dos estudos econômicos que estão em andamento. E agora eu vou falar um pouco sobre o IMPREP, sobre o projeto de demonstração. Então, nós tínhamos programado incluir 7.500, ampliamos um pouco mais. O México teve algumas questões e demorou, teve que pausar por um momento, e depois nós também entramos na pandemia. Mas vocês podem ver aqui que, no geral, nós incluímos praticamente 8.500 participantes no estudo, aqui na nessa linha aqui, né? Vocês veem a distribuir a inclusão por país. O México deve terminar essa inclusão nos primeiros meses de 2021. Aqui nós temos, vocês podem ver em relação a homens que fazem sexo com homens e mulheres transexuais e travestis, um percentual que não é muito grande de mulheres transexuais e travestis, mas é um número considerável, 500, né? 500 participantes nesse estudo. Vai ser uma oportunidade de fazer boas análises aí. Aqui vocês podem ver que as doenças sexualmente transmissíveis, elas aqui podem, temos aqui por país e temos o geral, né? A gente vê aqui 9,10% de sífilis, 9,26% de gonorreia, e é mais elevado em a clamídia, né? É a infecção mais prevalente. São dados de prevalência na entrada no estudo. Quando a gente vai para alguns indicadores de continuação precoce, a gente vê aqui no Brasil 7,97%, México 59%, Peru em torno de 43%, no geral 65%. Quando a gente parte para mulheres trans, travestis, a gente vê que reduz bastante a continuação, quer dizer, as pessoas saem. Com jovens também acontece uma diminuição na continuação, a gente perde bastante desses jovens. Então, os estudos qualitativos vão dar uma ideia para a gente de como a gente pode buscar, né, alguma intervenção que possa ajudar a permanecerem, eles permanecerem no estudo. O MPR, né, que é o quanto de medicamento as pessoas têm em seu poder, nós temos aqui um pouco maior, um percentual um pouco maior no Brasil, e quando a gente vê no geral 93%, quase 94%, também reduzindo nas mulheres trans e travestis e nos jovens. Aqui vocês podem ver quantos de pessoas ano a gente tem em acompanhamento em cada país, e a incidência por 100 pessoas ano é uma incidência baixa, um pouco maior no Peru, que também é uma população que tem uma proporção maior de mulheres trans, por exemplo. É uma população que, quando entrou, não tinha ido, um percentual pequeno tinha ido buscar PrEP, a maior parte tinha ido para uma consulta e tomou conhecimento sobre PrEP naquele momento, e foi convidado para participar do estudo. Nós estamos agora introduzindo a PrEP sob demanda no protocolo, né, de demonstração. Nós começamos essa oferta agora em setembro, e é importante comentar aqui a dificuldade que nós tivemos com a pandemia. Então, para não
parar a dispensação de PrEP, nós introduzimos um atendimento de telemedicina que foi muito bem recebido, inclusive no Brasil foi implementado em 14 centros do INPREP com muito sucesso, já temos o estudo publicado e, de certa forma, também Peru, México estão implementando também alguma coisa de telemedicina, mas realmente a pandemia e as medidas restritivas, os lockdowns prejudicaram muito o estudo e a telemedicina ajudou a gente a manter as pessoas em PrEP. Um dos objetivos do projeto também é a cooperação Sul-Sul, nós temos mantido interações com vários países, inclusive em relação ao impacto, né, da pandemia da Covid-19 nos programas de PrEP. Nós temos todo um objetivo de disseminar informação, tanto para a comunidade científica quanto para a população em geral, para a comunidade científica em torno, na forma de abstracts, de publicações, nós temos aqui os abstracts nas várias conferências, os aceitos, temos as nossas publicações, vocês podem ver que aqui nós temos já a primeira publicação utilizando a telemedicina como uma ferramenta para dispensar PrEP e acho que a nossa impressão é que a telemedicina veio para ficar e que mesmo após a pandemia essa ferramenta vai ser muito importante para ampliar a oferta de PrEP, para ampliar a cobertura de PrEP, diminuindo a carga, né, dos serviços, porque a demanda é muito grande. Nós temos alguns artigos também submetidos para os jornais e temos um website em que nós colocamos as publicações, os abstracts e fazemos resenhas não só sobre os nossos abstracts e sobre as nossas publicações, mas também resenhas sobre o que tem acontecido de principal das principais publicações numa linguagem acessível à população geral. Então, vocês podem consultar. O site ele tem em português, na língua de cada país, né? Então, no caso, Brasil em português, México e Peru em espanhol. Vocês podem ver aqui, então, que temos essas resenhas que são muito importantes. E aqui só uma notícia, né, de um dos principais jornais aqui do país, mostrando que a epidemia está recrudescendo. Posso dizer, talvez, que aqui no Brasil a gente não pode dizer que é uma segunda onda começando, que acho que nós não saímos da primeira, especialmente aqui no Rio de Janeiro, um dos estados mais afetados do Brasil, e que tem trazido impactos para as nossas pesquisas. Nós vamos ter que adiar, vimos adiando, né, sucessivamente o início da pesquisa de soro incidência por conta da pandemia. Esperamos que ela possa iniciar, talvez no início de 2021, completar até meados do ano que vem, mas é isso, né? Temos que lidar com essas situações que não estavam planejadas, é uma pandemia, uma catástrofe mundial, e por outro lado estamos aprendendo também a nos adaptar a essa nova situação que vai trazer, de certa forma, benefícios para o futuro, para os programas de PrEP. Então, agradeço a atenção de vocês e posso responder perguntas depois no nosso painel também. Obrigada. Bom dia. Então, nós continuamos a nossa atividade depois das duas excelentes apresentações. Nós, então, agora vamos passar para o painel de discussões. Antes de tudo, eu vou apresentar nossos queridos
panelistas que aceitaram o nosso convite. Dr. Roberto Paulino Ramírez. Roberto é professor e diretor do Instituto de Medicina Tropical e Saúde Global da Universidade Ibero-Americana em Santo Domingo, na República Dominicana, onde ele é pesquisador titular e atua também como diretor científico do Comitê de Gestão de Emergências e Saúde de COVID-19 na República Dominicana. Roberto tem sido investigador principal em inúmeros estudos epidemiológicos e clínicos em HIV/AIDS e outras infecções sexualmente transmissíveis. Muito obrigada, Roberto, pela sua presença. Muitíssimo grato, Rodrigo. Eu gostaria também de introduzir a doutora Aletsi Della Torre Rosas. Aletsi é diretora-geral do Centro Nacional para Prevenção e Controle de HIV e AIDS do México. Doutora é formada pela Universidade Nacional Autônoma do México, especialista em infectologia e medicina interna, pelo Instituto de Nutrição Salvador Zubirá. Ela é também mestre em saúde pública pelo London School of Hygiene and Tropical Medicine do Reino Unido. Também um prazer contar com o nosso amigo Juan Gonira. Juan é médico pela Universidade Peruana Caetano Heredia, no Peru, epidemiologista formado pela Universidade de Washington, nos Estados Unidos. Trabalha há muitos anos, há mais de 10 anos, na área de prevenção do HIV. Juan foi um dos principais investigadores do estudo IPREX, onde o Peru teve uma enorme inclusão. E Juan é o coordenador clínico para o Peru do estudo IMPREP, que foi ainda agora apresentado pela Valdilei. Para finalizar, a nossa querida doutora Cláudia Cortez. Cláudia é médica, é especialista em doenças infecciosas, se dedica em toda a sua carreira no atendimento de pacientes com HIV/AIDS, bem como em atividades de pesquisa. Cláudia é professora associada na Universidade do Chile e trabalha há mais de 15 anos na Fundação Ariaran, que é o primeiro e maior centro de atendimento de HIV/AIDS no Chile, onde ela tem atividade, responsabilidades tanto clínicas quanto acadêmicas. Cláudia foi presidente do Comitê Consultivo de HIV da Sociedade Chilena de Doenças Infecciosas e atualmente ela é vice-presidente dessa sociedade, bem como consultora do Ministério da Saúde do Chile. Cláudia também é uma membro importante e ativa da rede CaçaNet, de bases de dados epidemiológicos, que é uma rede do NIAID, e ela também é fundadora do Centro de Pesquisa Integral de HIV/AIDS, que é o primeiro centro interdisciplinar de pesquisa e extensão em relação a HIV no Chile. E Cláudia também é uma membro do Governing Council da IAS, tendo entrado nessa missão no último ano. Então, é um prazer ter todos vocês aqui. E nesse momento, não sei se a Valdileia entrou. Gostaria de prosseguir para a nossa conversa, né, e ver especificamente as impressões que vocês têm em relação à situação de PrEP em cada uma das realidades dos países que vocês estão e as perspectivas futuras de como incorporar e implementar PrEP para que a gente possa ter o controle da epidemia o mais brevemente possível. Vamos passar a palavra, então, para o Roberto. Muchas gracias, Beatriz, y gracias a los organizadores por invitarnos a participar en este panel. La República Dominicana, desde hace ya 2 años, ha empezado a intensificar las unidades que ofrece PrEP. Iniciamos con un piloto de implementación específico en 2 unidades de atención. Y bueno, a partir de ese momento y de las experiencias de ese piloto de implementación,
pues se redactó nuestra guía nacional para ofertar PrEP a nivel nacional. Justamente teniendo en cuenta que ya tenemos un marco normativo desde el Ministerio de Salud Pública para los criterios de selección y dónde y cuáles son las unidades que estarían ofertando PrEP, no tenemos todavía todas las unidades en todos los hospitales, en todos los centros de atención primaria. PrEP, sin embargo, se ha priorizado algunas de las provincias que mayores cantidades de VIH o nuevas infecciones por VIH tienen. Como decía Beatriz previamente, al igual que la mayoría de los países de América Latina, bueno, pues nosotros también tenemos una predominancia de nuevas infecciones en poblaciones de hombres que tienen sexo con hombres y mujeres trans. Por lo tanto, el Estado Dominicano ha priorizado justamente esas poblaciones para poder integrarlas adentro del servicio. Como decía Giovanni en su presentación de la situación de Latinoamérica y PrEP, nuestro país ha integrado o ha utilizado una estrategia de ofertar otros servicios, además de PrEP o a pesar de PrEP, para poder enlazar a las comunidades. ¿De qué manera? Bueno, se hicieron reuniones, varias reuniones. Muchas de las organizaciones de base comunitaria en el país tienen muchas experiencias en trabajo de campo con poblaciones de hombres que tienen sexo con hombres y mujeres trans. Y bueno, nos sentamos con ellos y dijimos, queremos que ustedes sean parte de este piloto de implementación. Y eso facilitó una comunicación un poco más vertical con las comunidades y obviamente se creó la oferta, porque nosotros hicimos una primera aproximación hace 2 años de cómo estaba el interés de las poblaciones para utilizar PrEP y la verdad era que era solamente de un 40%. Sin embargo, ahora hemos visto un incremento que se vio muy afectado por la pandemia, por las medidas restrictivas, por el cierre parcial de algunas de las unidades de atención y la oferta parcial de algunos de los servicios, y PrEP se vio significativamente afectado. En este sentido, ahora, con la semana que viene, se lanza una nueva estrategia de ampliación de los servicios, entrenando nuevos profesionales de la salud para que puedan conocer la guía nacional de PrEP y también puedan ofertar el servicio dentro de sus unidades y asegurar que se incremente el número de población. En esta nueva fase se van a incluir e intensificar casos y ofertar el PrEP también a población migrante de origen haitiano. Por lo tanto, eso nos abre un poco más el scope de servicios y de atención que se pueda dar. Tenemos que saber que dentro de nuestro país, debido a las características de los medicamentos y quien la compra, que es el Estado Dominicano, PrEP no es privado, es público, o sea, es ofertado por el Ministerio de Salud Pública y de forma gratuita. Por lo tanto, las unidades de PrEP están dentro de las unidades de atención primaria que incluyen también a VIH. Se realizan pruebas de sífilis y eso también hace que, bueno, viniste para hacerte una prueba de sífilis, viniste para hacerte una prueba de reagimiento porque tuviste una exposición o posexposición, bueno, pues tú podrías ser un buen candidato o candidata para empezar PrEP. Y eso sirve de enlace, obviamente, con las comunidades. Muito obrigada, Roberto. É muito importante para nós ouvir como as coisas estão se passando. Você é uma pessoa muito importante no seu país e a gente agradece muito você estar aqui conosco hoje para dividir as suas experiências e a sua perspectiva de como seguir, que é muito importante para nós que PrEP seja uma realidade amplamente difundida na nossa região. A Valdileia está
está na sala, ela não estava sendo ouvida, mas já estava aqui, então eu vou passar para ela, então, o controle da discussão, tá bom? E eu vou estar aqui com vocês também. Leia, você está aí? Olá? Está tendo um delay, está tendo um delay aqui, está tendo um delay, não sei por quê. Agora a gente está te ouvindo, pode seguir. Olá, vamos dar seguimento então ao nosso painel. Vamos, tem uma pergunta para a doutora Cláudia Cortez. Qual é a pergunta? Não está funcionando aqui, não está funcionando. Bia, é melhor você seguir. Não está seguindo, não está funcionando. Tudo bem, mas você pode fazer, se você quiser, alguma pergunta. Não está funcionando, está com delay, eu falo e eu fico ouvindo a minha própria voz. Pode continuar, é melhor você continuar. Tudo bem. Cláudia, então, nós gostaríamos muito de ouvir a tua opinião em relação à situação de implementação de PrEP no Chile, como você vê, de fato, que isso possa ser uma política amplamente disseminada, como está sendo a inclusão de pessoas em PrEP, se a PrEP tem sido bem aceita pela população para quem ela está sendo indicada no Chile, e também como você vê o impacto da epidemia, da pandemia de COVID-19 na disseminação do uso de PrEP e também, se possível, na testagem anti-HIV no Chile. Muito obrigada pela pergunta. Me escutam? Sim? La verdad es que la situación en Chile en términos de PrEP es muy deficiente. Recién en agosto del 2019 se implementaron 9 hospitales en todo Chile. En Chile hay más de 50 hospitales repartidos, pero solo 9, de los cuales 6 están en la capital, en Santiago, ofrecen PrEP. Se estimó que iba a haber alrededor de 5.000 personas que en un año iban a estar solicitando PrEP, pero hace 2 semanas atrás salió el reporte del primer año de implementación del programa y solo 250 personas han solicitado y les ha sido entregado PrEP. Esto es en el sistema público de salud y atiende al 80% de la población en Chile. En el sistema privado, que es alrededor del 20-25%, otras 300 personas han retirado, o sea, en total en Chile menos de 600 personas en un país de 19 millones de habitantes está utilizando PrEP. Cuando se hizo el diagnóstico de por qué ha sido tan baja la prescripción, muchos de los médicos no saben siquiera lo que es el PrEP, por lo tanto no refieren a sus pacientes con mayor riesgo potencial. Y por supuesto que la pandemia de COVID-19 influyó muy fuertemente, pero mi interpretación es que el problema venía de antes. No hubo, entre agosto del año pasado y marzo, que se nos vino la avalancha de coronavirus, no hubo difusión al respecto. La muy escasa difusión se hacía en los policlínicos de atención de VIH, pacientes que no necesitan PrEP. Y en Chile los policlínicos de atención de VIH están bastante separados del resto de los policlínicos, por lo tanto, en general, ese es un target mal enfocado. Los médicos no sabían, no estaba llegando la información, nunca llegó la información al target adecuado, no había difusión masiva, ni en discos, ni en bares, ni en ningún lugar. Y cuando parte la pandemia, estos 9 hospitales están además los programas de PrEP a cargo de los departamentos de enfermedades infecciosas que se dedicaron a, como nos hemos dedicado todos, a COVID. Por lo tanto, la posibilidad de atender pacientes o personas para la entrega de PrEP ha sido casi nula. Por otro lado, hemos visto un aumento de ITS muy importante, particularmente de sífilis y gonorrea, que generan una causa de atención que es más rápida. Es probable que sabemos también que el testeo de VIH durante todo este año ha bajado mucho,
habíamos alcanzado a llegar nosotros a un buen número de test, llegando al primer 90 por primera vez a fines del año pasado, y sin duda este año lo hemos perdido. Se han hecho menos del 30, un 40% menos de testeo VIH durante este año. No sabemos cuántos casos más vamos a descubrir, pero sí hemos visto un rebrote en términos de otras ITS como sífilis y gonorrea que consultan más precozmente. Así con eso les explico, pero la situación en Chile es muy, muy deficiente en PrEP. En el mundo de la salud pública es gratuito, en el mundo de la salud privada es con un copago que es bastante adecuado y que es bien asequible. Para los pacientes que vienen a salud privada, que debe ser alrededor de unos $40 mensuales, y han habido y cada vez está más barato, hay más ofertas de genéricos, y eso funciona, pero funciona para realmente muy pocos pacientes. Muito obrigada, Cláudia. Sempre bom ouvir de você, que tem conhecimento profundo, da situação de HIV, tanto de prevenção quanto de tratamento no Chile, e na verdade é muito triste, né, da gente ver como é difícil de ter esse entendimento pelos próprios colegas nossos em relação a entender melhor o que é a PrEP, a se educar sobre isso, para que de fato possam ofertar para as pessoas que têm necessidade de usar essa estratégia de prevenção. Então, eu acho que é uma parte fundamental do nosso trabalho promover a educação continuada dos nossos pares para que isso possa ser, de fato, expandido. No Brasil, agora, a gente teve recentemente autorização para profissionais de enfermagem de fazerem o atendimento para a PrEP, no serviço público. Então, isso a gente espera que possa também ampliar essa possibilidade de novas inclusões no programa de PrEP, porque muitas vezes é muito difícil você encontrar médicos que possam fazer, que tenham disposição de fazer esse atendimento, porque ele está somente acrescentando no trabalho que as pessoas já tinham. Então, muitas vezes as pessoas já se sentem sobrecarregadas e isso é só uma tarefa a mais nas vidas dos colegas. Enfim, a gente tem que buscar alternativas para que isso possa, de fato, se tornar uma realidade. No Brasil, a gente teve, durante a pandemia, não tivemos um impacto expressivo do ponto de vista de novas pessoas iniciando PrEP, entretanto, isso se deu num cenário onde o uptake de PrEP era muito abaixo do que foi o esperado quando o PrEP foi implantado como uma política pública. Então, não é muito simples essa aumentar o conhecimento de PrEP entre os nossos colegas e aumentar o conhecimento de PrEP entre as pessoas que podem se beneficiar delas. Então, a gente precisa realmente buscar estratégias tanto de educação dos pares quanto de educação comunitária. Muito obrigada, então. Eu queria passar a palavra para o Juan Guanira, nosso colega, investigador do INPREP, para que Juan possa colocar um pouco as experiências do Peru e as expectativas em relação à implementação de PrEP, uma vez que os resultados do INPREP estejam disponíveis para que o governo peruano possa se subsidiar dos resultados para incluir ou não PrEP na sua agenda. Juan. Buenos días con todos y todas. Espero que me escuche bien. Bueno, en relación a la experiencia de Perú, esta es bastante larga, pero no es muy favorable hasta ahora. La experiencia en Perú comenzó en el 2006-2007 con el estudio IPREC, que
para el año 2010 había demostrado la efectividad de la profilaxis de exposición para prevenir el VIH en hombres. Básicamente hombres que tienen sexo con otros hombres, y había muy poca población de mujeres trans, pero básicamente para hombres que tenían sexo con otros hombres. El año 2011, como todos sabemos, la indicación de PrEP fue aprobada tanto por OMS y posteriormente también por la FDA en Estados Unidos. Y a pesar de que Perú fue el país que colaboró con más voluntarios a este estudio, tuvimos más de 1.500 voluntarios enrolados en todo el Perú. Ahí paró el empuje de la implementación de PrEP. No se oyó más nada, por más que se trató de seguir adelante con la implementación. Los pacientes que tomaban PrEP en el estudio y posteriormente en la etiqueta abierta pasaron a no tomar, a terminar su tratamiento, y han permanecido así. Para esos años, la comunidad estaba más o menos informada sobre lo que era PrEP. Había gente que sabía, gente que buscaba, pero poco a poco este conocimiento fue desapareciendo. Ha habido algunos estudios clínicos que se han hecho sobre PrEP, muy puntuales, con poblaciones muy pequeñas, pero más allá de eso no. Hasta hace 3 años que el estudio INPREP comenzó a colaborar en el Perú, a trabajar en el Perú, hemos trabajado muy de cerca con el Ministerio de Salud, y ahí ha sido donde creo que hemos vuelto a tomar impulso en relación a la implementación de PrEP. Al principio veíamos que muy poca gente sabía lo que era PrEP. El Estado todavía no sabía cuándo iba a implementar PrEP, que estaba todavía en su lista de pendientes, pero no había una interés o fecha probable para iniciar PrEP. Desde el 2010 hasta el 2018, nadie en el Ministerio quería hablar de PrEP, y eso fue realmente una pena porque se perdieron muchos años en cuanto a la prevención, habiendo sido uno de los principales actores antes. La buena noticia es que ya este año se está trabajando una nueva norma de manejo de prevención y atención de VIH, y en esta nueva norma ya incluye PrEP para adultos, y está ya por aprobarse, probablemente a fin de este año o comienzos del próximo se esté aprobando la nueva norma. Uno de los retos que tenemos en el estudio de INTREP, sobre todo en Perú, es que la implementación de PrEP probablemente vaya a ser en hospitales o centros que distribuyen tratamiento antirretroviral. Los hospitales, como lo dijo la colega previa, este año han estado totalmente dedicados a manejo de COVID. Y este año también, durante los primeros meses, los centros de atención primaria estuvieron cerrados. O sea, la gente no había dónde buscar pruebas de VIH, dónde buscar atención, donde buscar tratamiento. Recién a partir de septiembre, octubre, se han abierto centros de atención primaria, ya los centros están dando tratamiento, y probablemente estos centros sean los que en un futuro también den profilaxis de exposición. El tema es el personal. Como decía Beatriz, mucho del personal que se dedica a dar tratamiento ya está saturado, y vamos a tener que agregarles una tarea adicional que no estaba planificada previamente, y creo que vamos a tener que luchar contra eso, contratar más personal en los centros que vamos a dar PrEP, o diversificar aún más el PrEP, o colaborar con la sociedad civil para tener centros comunitarios o entidades privadas que puedan dar PrEP también. Y con eso de repente podemos mejorar el acceso. El rol del Estado a través de la estrategia va a ser fundamental para que lograr esto, ¿no? Muchas gracias, Juan. Muito obrigada. Para finalizar, gostaríamos de ouvir algumas palavras da Letese, Alexi, com relação à PrEP no México.
Nós estamos já passamos infelizmente do nosso horário, a conversa é muito boa, a gente tem muito a aprender uns dos outros. Se você puder, por favor, ser breve, eu te peço desculpas desde já. Claro, muchas gracias Beatriz y muchas gracias al Fondo Educacional del IAS. Para ser breve, creo que en México durante varios años evidentemente ha estado participando en el proyecto INPREP. Hasta el momento, los últimos datos que tenemos son cerca de 2.700 personas, la mayoría hombres que tienen sexo con hombres. Pero conforme a lo que han comentado los colegas previamente, también se han dado cambios importantes dentro de la política nacional de la IS. Hemos estado trabajando justamente con los datos que se han dado a través de estas experiencias de investigación, de implementación, y ahora por parte del gobierno se va a tener también ya la implementación y el pago de PrEP como parte de la estrategia de prevención combinada. Es la primera vez que el gobierno va a estar dando acceso a través de los fondos para las personas y evidentemente esto nos ha llevado a diferentes elementos que son críticos para lograr una implementación y un escalamiento a nivel nacional. El primero, que es justamente el tener un registro estandarizado de las cadenas de negativos. En México contamos con un registro para de las personas que viven con VIH, pero no así teníamos una forma de medir cuáles eran estas estrategias de prevención de la efectividad de la misma en el registro de negativos. Entonces, a lo largo de estos meses durante la pandemia, se ha estado trabajando en este registro y esperamos que al principio del siguiente año se tenga. También se ha estado trabajando en justamente la guía y la política nacional para que sean claros cuáles son esta parte en términos de la estrategia y de la territorialización. Y también, como se comentaba, que es fundamental la campaña de educación para la población, pero también para los y las trabajadoras de la salud. Es extraordinariamente importante tener esta parte de acompañamiento, tanto de pares en aquellas personas que ingresen a PrEP, pero también acerca de la telementoría que seguramente necesitaremos porque tenemos recursos humanos limitados y es una estrategia que nos ha ayudado muchísimo durante la respuesta a la pandemia por SARS-CoV-2. Al igual que en otros países, la realidad es que la pandemia ha tenido un efecto negativo en la respuesta nacional. A pesar de tener un incremento significativo tanto en condones y por primera vez en México el envío de condones femeninos y recursos para lubricantes, pues lo que observamos es que las pruebas aplicadas para VIH han disminuido en un 59% y para sífilis en 57%. Entonces, sobre esto tendremos que trabajar para ir cerrando las brechas y evidentemente lo que creemos que será fundamental es la participación de los líderes comunitarios, de los diferentes elementos, tanto de la parte académica como de los servicios de atención y desde el punto de vista también de las autoridades de salud pública del país. Muchas gracias. Muito obrigada a você, Alex. E eu gostaria de agradecer a todas as contribuições maravilhosas que os nossos colaboradores deram hoje para nós aqui. Acho que nossa região, todos nós sabemos o quanto é importante que sigamos na luta, nós somos muito resilientes e precisamos agora, mais do que nunca, manter a nossa resiliência, não só em relação à luta, para o fim da epidemia de HIV, como também agora essa luta que se associa em relação à COVID-19, não esquecendo que a luta contra o HIV não pode se perder no meio dessa nova pandemia. Queria pedir desculpas à Valdileia pelas questões técnicas que
prejudicaram a participação no painel, e agradecer a todos e a IAS e ao Congresso Argentino, da Sociedade Argentina, pela oportunidade de ter o evento educacional da IAS. Para nós é muito importante, enquanto sociedade, estar junto com a região, trazendo a perspectiva da região para as discussões da IAS, porque nós somos uma parte fundamental de tudo que está se passando e precisamos fazer a nossa voz ser ouvida em muitos fóruns. Muito obrigada a todos e boa tarde.